Senhor, aqui estamos para te louvar. Senhor, aqui estamos para te adorar. Unidos num só coração, nos rendemos a ti. Te louvamos, te adoramos, suplicamos a ti. Adoramos, suplicamos a ti. Vem e cura-nos, Senhor. Vem, liberta-nos, Senhor. Manifesta o teu poder neste lugar. Majestoso é, Senhor. Soberano. Estimado povo de Deus, estamos iniciando o programa Adorai nesta quinta-feira, no qual nos colocamos diante dos pés do Senhor e, com o coração aberto, neste ato de adoração, fazer com que esse Deus, nós, indo ao encontro dEle, sejamos meditados pela vossa misericórdia. Visitados, e não só apenas visitados, mas o permanecer junto deste Deus. Sendo assim, com este ato de adoração, abramos as portas do nosso coração, das nossas casas, de nossas vidas, e adoremos esse Deus em espírito e em verdade. Iniciemos esse momento de adoração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento.
graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Deus, que prepara os nossos corações e os nossos olhares para fixar em vosso Filho Jesus Cristo. Aos vossos pés, nesta manhã, nós te apresentamos as nossas intenções e rogamos a Ele a vossa infinita misericórdia, porque diante de vós todo mal cessa. Diante de vós todas as situações do qual nós achamos que é impossível, Deus, na sua infinita misericórdia, derrama a sua graça. O que é impossível para Deus? Nada. Só tem uma coisa que Ele não viola: a nossa liberdade. Sendo assim, nós colhemos os frutos das nossas escolhas. E o que vamos escolher? Se não servir, se não adorá-lo, se não ir ao encontro dele. Portanto, Senhor, sabe que quão frágil somos e, como diz o verso do poema de Santa Teresinha transformado em música, fica comigo, Senhor, fica comigo, porque sabe quão frágil somos e quão frágil te traímos. Senhor, que a nossa vida esteja unida à sua, que a vossa força abundantemente na sua infinita caridade e bondade de Salvador nos conduza. Sendo assim, meus irmãos, você é convidado a colocar a sua prece, a confiar neste Deus. Mas o que você precisa confiar? Confiar que Ele já nos salvou, e nos salvando, Ele já deu a sua graça para nós. Portanto, não queremos colher para nós o que Ele não nos prometeu. Afinal, o que Ele nos prometeu, se não nos salvar? Corramos ao seu encontro, fixemos os olhos nele, e agarrado em suas mãos, como Pedro, salva-nos, Senhor, quando estivermos perecendo. Cantemos a esse Deus, num ato de adoração, de todo o coração, de toda a nossa alma. Te louvar, te engrandecer e proclamar tua vitória em mim. Ser todo teu é meu prazer, te seguirei aonde fores, Senhor. Tu és o centro da minha vida, és a razão da minha alegria. Não quero tirar os meus olhos Sejas o centro, Senhor.
E no Evangelho de hoje, Mateus capítulo 22, do 1 ao 14, Jesus, mais uma vez, fala em parábola, dizendo: Jesus voltou a falar aos sumos sacerdotes e aos anciãos do povo, dizendo: O reino dos céus é como a história do rei que preparou uma festa de casamento de seu filho e mandou seus empregados para chamar os convidados para a festa, mas estes não quiseram vir. O rei mandou outros empregados dizendo: Dizei aos convidados, já preparei o banquete. Os bois e os animais, os cevados, foram abatidos e tudo está pronto. Vinde para a festa. Mas os convidados não deram a menor atenção. Um foi para o seu campo, outro para os seus negócios. Outros agarraram os empregados, bateram neles e os mataram. O rei ficou indignado e mandou suas tropas para que eles matassem aqueles assassinos e incendiar a cidade deles. Em seguida, o rei disse aos empregados: A festa de casamento está pronta para os convidados, mas eles não foram dignos dela. Portanto, ide em todas as encruzilhadas dos caminhos e convidai para a festa todos que encontrardes. Então os empregados saíram pelo caminho, uniram-se a todos que encontraram, maus e bons. E a sala da festa ficou cheia de convidados. Quando o rei entrou para ver os convidados, observou ali um homem que não estava usando traje de festa e perguntou-lhe: Amigo, como entrastes aqui sem o traje da festa? Mas nada respondeu. Então o rei disse aos que serviam: Amarrai os pés e as mãos deste homem e jogai para fora na escuridão. Ali haverá choro e ranger de dentes. Muitos são chamados e poucos são escolhidos. Meus irmãos, esta parábola do Evangelho de hoje, ela é própria da nossa vida, da nossa caminhada cristã. Podemos fazer uma interpretação e menção, por exemplo, do povo de Deus na história de Israel. O rei, aqui está claro, é o próprio Deus. A sala da festa é o céu, é a convivência com Deus. O filho, sem dúvida nenhuma, é o próprio Cristo, que se faz presente neste altar, no sacramento do pão. Portanto, os empregados da festa são os profetas, Moisés, Elias, Isaac, Isaías, todos, Abraão, pai da numerosa descendência da fé, todo o povo escolhido, que veio preparar para a chegada da festa do noivo. O que Abraão veio preparar senão o sacrifício? O doar-se o cordeiro imolado. O que Noé veio fazer senão, no dilúvio, acolher e colocar dentro do caminho? Que caminho? O caminho da terra prometida, dentro da arca da aliança. Esta arca, que agora é simbolizada em Maria, aquela que acolhe não mais a palavra escrita em pedra, mas a palavra feito carne, que veio habitar entre nós. O lugar, no tempo, era Jerusalém, há 2000 anos atrás, 2021. Mas os convidados não foram dignos da festa. Pegaram o filho, maltrataram, não acolheram, não deram hospedagem,
não entenderam o seu projeto. Uns foram cuidar da sua própria vida. O que Jesus estava falando para os sumos sacerdotes e para os doutores da lei? Vocês estão ocupados consigo mesmo. Ocupado consigo mesmo, com seus afazeres. Portanto, não são capazes de enxergar o reino. Por fim, no mandato da igreja, nosso Senhor manda ir por todo o mundo, pregando o evangelho a todas as criaturas, a todas as nações. Aí estão os convidados, que devem se revestir da veste da festa. O que é esta veste? Senão um coração convertido, senão dentro da igreja de nosso Senhor Jesus Cristo, revestidos da graça, dos sacramentos, reconhecendo a sua pequenez nos mistérios de nosso Senhor, para pertencer à festa do banquete. Pois bem, nós corremos o risco de agirmos como este povo. E aí podemos nos perguntar: quem eu sou neste evangelho? Eu sou este convidado que teve o convite especial, a eleição especial, e no entanto não acolheu este Deus? Não foi digno de participar desta festa? Ou eu sou estes convidados que das encruzilhadas da vida, que nas misérias infinitas do nosso coração, se deixou ser revestido por Cristo, pelas vestes novas, pelas vestes do Cordeiro que nos lava? A sala está cheia de convidados. Com que veste eu entro na festa? Para eu não ser jogado para fora do reino. E no dia que o Senhor vier nos julgar os vivos e os mortos, a gente possa contemplar a sua graça. Pois bem, o caminho de Deus é como esta festa. Mas não é uma festa qualquer. É a festa da salvação. Que este evangelho ilumine nosso coração. E que nós sejamos, de fato, aqueles que acolhem este convite e se coloca dentro do salão chamado céu para festejarmos na eternidade com o Cordeiro imolado que nos resgatou e nos redimiu. Que o auxílio divino permaneça sempre conosco. Amém. Me conhece, se me
Coloquemos as nossas intenções aos pés do Senhor. Sim, diante da graça e da sua infinita misericórdia. Rezemos, meus irmãos, por Arnaldo Correia da Silva, da cidade de Terenos, pela sua saúde, sua família, pelos seus familiares, por Luzia Borgo, do bairro Nova Capital, pela sua saúde, pelas suas famílias e familiares, e pelos doentes Milites, pelo padre Juscelândio. Rezemos pela Claudete, do bairro Copa Trabalho, pela saúde de seu tio Rodrigo Barruá, por André Luiz Hortalã, pelas intenções de Donizete, do bairro Oliveira 1. Rezemos por Analice, do bairro Vale do Sol 3, pela saúde e proteção para ela e para todos, da TV, sua família, seus amigos, pela recuperação de saúde de Arlene Domingos e de Ademilson. Thank you.
Rezemos por Arthur da Silva Barreto, por um emprego, pela sua família, pelas intenções de Maria do Carmo, do bairro Arnaldo Figueiredo. Rezemos em ação de graças pelo aniversário de Júlio César, Medina Ayala, por todos os sacerdotes do clero que farão o retiro do dia 23 a 27 agora de agosto. Próxima semana. Rezemos por Eronilda, do bairro Célia Jalarte, pela cura de sua mãe, por Maria, que está no CTI. Pelo sétimo dia de falecimento de Moacir Santos, por um ano de Jardel Gomes Oliveira.
Rezemos por Adriano de Jesus, Vila Alba, pelo dom de sua vida, pelo seu anjo da guarda, pelo tratamento da garganta, pela gengiva, dor de cabeça, pela sua mãe Yolanda, por Luana, por Leonardo, Gabriel, pela saúde de Jair Santos Silva, Rafael Oscar, por Hilda e por todos que rezam por ele, por Otaciano e família, pelo descanso eterno de Padre Francisco Silveira, Valdir Andrade Santana e todos do programa Adorai. Rezemos por Regina, do bairro Paraty, por Júlia, Valdir, por Alessandra, André, Alexandre, Alexandra e seus netos. Pela cura e libertação de Ademir Leite Cardoso, Maltilde Brandão Cardoso. Por Marcela, do bairro Santa Fé, pela saúde de Clara Almeida Vasconcelo, por Nelson Júnior e família.
Rezemos por Janaína, bairro Centro, pela sua família, pelos seus pais, seus estudos, emprego, pela cura do mundo, pelo anjo da guarda, pelas pessoas que estão com Covid. Por Maria Auxiliadora, do bairro Tiradentes, por um emprego melhor, para Lucas Rodrigues, do Amaral, pela sua saúde, pelo livramento dela e por toda a sua família e familiares. Rezemos por Glória Souza, pela saúde de Wanda Rodrigues, pela recuperação e saúde de Emerson Alves e família. Rezemos por Nair Goethe, da Vila Jaci, por ela e pela sua família, pela intenção particular, por Alexandra, do bairro Mário Covas, pela cura e libertação de Rubens, da Itália Costa, Florentino. Rezemos pela saúde de Edivanda Leal Santana, pelo descanso eterno de Alda Tebanini.
Rezemos pela saúde de Guido Barranco, Gabriel, Gabriela, Bonegas. Rezemos por Yolanda, da Vila Alba, pela alma de Alcimar Chances, por Hermes Rezende, por Valdeir Andrade Santana, por Eudécia Vieira. Rezemos pelo dom da família de Iviliane, oremos. Deus, que preparastes para aqueles que amam o caminho do bem, concedei-nos a vossa graça, chamando a vossa caridade, amando acima de tudo, corramos ao vosso encontro diante de vossas promessas, superando todas as dificuldades que a vida nos apresenta. Dignai-vos pela força do Espírito Santo derramar a sua graça sobre estas intenções, sobre estes pedidos dos vossos filhos. Feliz o homem que confia no Senhor, entre choros e lágrimas, o tem como auxílio. Derramai a vossa bênção sobre estas intenções, nós vos pedimos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Nos preparemos para receber a bênção cantando tão sublime. Tão sublime sacramento, adoremos deste altar, pois o Antigo Testamento seu lugar.
O céu lhe destes o pão que contém todo o sabor. Oremos, ó Deus, que deixastes o memorial do vosso Filho e os sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, e possamos colher os frutos de vossa redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Nas intenções do Santo Padre, o Papa Francisco, de nossa arquidiocese, pela conversão do mundo, pelos doentes e todos que necessitam de oração, Pai nosso, que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para os céus e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Estimado povo de Deus, chegamos ao final do programa Adorai nesta quinta-feira. Que a graça de Deus permaneça conosco, tendo todos um dia abençoado, cheio da misericórdia, continuando a programação da TV Imaculada, e que nosso Senhor nos ilumine hoje e sempre. Amém. Tenham todos um abençoado e santo dia. Salve Maria Imaculada. Senhor, aqui estamos para Te louvar. Aqui estamos para Te adorar. Unidos num só coração, nos rendemos a Ti. Te louvamos, Te adoramos.